aqui fazer mais uma montagem. Eu hoje vou falar da Surfcasting, o material que precisam para poder fazer esse tipo de pesca. E o, portanto, o material que precisam, desde a cana, carareto, linha, tudo vai depender do tipo de peixe que vocês vão à procura, evidentemente. Mas eu vou mostrar o básico, aquilo que vocês têm que ter no vosso saco de pesca ou na vossa caixa de pesca quando vão pescar, fazer o surfcasting. Então vou-vos mostrar aqui uma das canas. Esta é uma cana de 3 peças, 3,60 metros em fiberglass, portanto. Esta cana já é muito velhinha, se calhar uma das minhas primeiras canas e que eu ainda hoje uso. Com esta cana faço um lançamento com um chumbo à volta de 200 gramas. Evidentemente também uso chumbo pequeno. Quando estou a pescar na praia com esta cana ou com esta, esta já é um pouco mais diferente. Esta é uma cana telescópica, como podem ver, 4,20 metros, 99% em carbono. Com esta cana eu posso fazer um lançamento com 300 gramas, mas eu não uso essas 300 gramas devido ao comprimento da cana e muito peso, o lançamento irá ser mais curto. Poderá-se usar se a corrente for forte, evidentemente, ou num canal, mas lá está, eu não uso muito pescar a fazer surfcasting nos canais. Então esta é 4,20 metros, telescópica, 99% de carbono. E falo agora um pouco dos carretos. Tenho aqui dois tipos de carretos, portanto, este é um 6000 e este é um 7000. Os dois têm a mesma capacidade no drag, à volta de 25 kg a 30 kg de drag. Tem uma boa velocidade para fazer o retrieve da linha e tem um bom drag para cansar o peixe, portanto, especial quando é os peixes grandes. Portanto, só 20 a 30 libras, depois vou-vos dizer isso em quilos ou em diâmetro, 40 a 50. Não se esqueçam que aqui irá ser 200 gramas, mínimo 150 gramas a 200 gramas a lançar com este carrete, 7000, 8000. Depende daquilo que vocês também possam comprar e que vocês se adaptem. Porque isto foi tudo uma adaptação que nós fazemos, portanto, ao tipo de pesca que iremos fazer. Vou-vos mostrar então alguns dos rigs, mas antes de chegar aos trocos, aos tralhos, aos chicotes, eu tenho preparado aqui uma pequena seleção de utensílios que vocês devem carregar com vocês para tornar a vossa pesca mais fácil. Ok, aqui está o material que basicamente é preciso para fazer o surfcast. Então já os falei na cana, no carreto, o ferro para segurar a cana. E aqui tenho um par de tesouras, portanto uma tesoura, o alicate, a tesoura, cortar as linhas, não deixar as pontas das linhas. O pessoal usa knives, usa os dentes, alguns, eu também o fiz assim, portanto um par
de tesouras, que ajuda imenso. O alicate, quando para tirar os anzóis da boca do peixe ou para aquilo que for preciso. Portanto, aqui o escamador, a knife, em português a faca, não é? Para cortar o isco. E aqui um dedo. Isto é para proteger o meu dedo para os lançamentos. Portanto, quando vou fazer o lançamento para a linha não me cortar o dedo. Usei isto por muito tempo e uso isto. Isto é bom, ajuda imenso. Mas agora descobri esta peça. Portanto, irei fazer um filme, um movie a falar nesta peça. Mas isto é novo, conheço isto, comecei a ver isto meio, talvez há 3 meses atrás. Comprei agora duas para experimentar, ainda não tive a oportunidade de ir. Isto é a parte de material. Ah, aqui uns luminosos, uns glowies, para meter na ponta da cana se estiverem a pescar à noite. Isto é uma lira, portanto, a lira é a linha para fazer o chicote. É, esta em full carbon, portanto, quem vai de monofilamento ou da mono, eu aconselho usarem sempre um full carbon para os anzóis e para ligar ao distorcedor, evidentemente. Aqui tenho estes anzóis, é só para vos dizer anzóis, evidentemente tem que ter os anzóis para pescar. Este tipo de anzol chama-se o ganguque. Eu não o conheço em Portugal, não conhecia, até que cheguei aqui à Austrália. Isto, portanto, é para usar uma sardinha inteira. Este é um size pequeno, isto vai até anzóis muito grandes. Tenho ali noutra box. Mas os fumos, este é o bomb, aqui chama-se o bomb. Portanto, esta é para fazer na parte de baixo do rig. Eu depois vou-vos falar pormenoramente, em particular acerca de cada chicote, ou cada estropo, ou cada rig. Esta é para fazer o chumbo de correr, portanto, como esta também, chumbo de correr. Um paninho para limpar as mãos quando se mexe no bait ou no isco. E aqui luminosos, as miçangas, os clipes, distorcedores, mais anzóis, evidentemente. E aqui está aquilo que precisam, obrigatória, ou não obrigatoriamente, mas falta outra coisa, que é mais importante, que é uma cervejinha. Essa não pode faltar. É pesca.